O busto de Leonel Brizola, o de Bento Gonçalves, esculturas em bronze, medalhas, entre outras obras de Bruno Segala, podem ser conferidas de perto sob uma perspectiva que mostra o processo criativo do artista. A exposição Terra, Fogo, Metal, Bruno Segala, medalhista e escultor, que está aqui no Campus 8 da Universidade de Caxias do Sul, vai para além do ativista, do humanista, como todos conhecem o trabalho de Bruno Segala. Ela procura mostrar o processo de criação do artista até chegar no resultado final. O curador da exposição é o uruguaio Luiz Mário Cladeira, e sua ideia é fazer com que o visitante mergulhe no universo técnico e artístico da produção para refletir sobre como isso conduziu o artista Bruno Segala à escolha dos resultados plásticos de sua obra. A exposição fala da obra dele plástica, né? na medalha e na escultura em bronze. Mas é óbvio que eh, o político, né? o sindicalista, enfim, eh, aquele cidadão inquieto está presente em tudo a produção dele, tanto nos temas como eh, a própria forma de representar. Eh, a, própria, a própria medalha já é uma imagem para comemorar ou, ou, ou passar uma ideia, né? então já tem uma comunicação que ele sempre que podia dava a sua visão de mundo, tanto na medalha e na escultura que vocês vão ver aqui. Também. Né? É uma escultura que denuncia, é uma escultura que mostra a injustiça, a dor, enfim, uma série de temas que estão de acordo com a sua visão de mundo, mundo este que ele sempre precisou por mudar, lutar pela liberdade, os direitos humanos. Compõe a mostra dezenas de medalhas produzidas por Bruno Segala desde a sua juventude na indústria Eberle, na década de 40 e ao longo da sua vida. Certamente, eh, o trabalho medalístico do Bruno é singular. Ele chama muito atenção atenção, ele tem uma qualidade que eu diria até de reconhecimento internacional, não tenho dúvida disso. Qualquer pessoa que possa acompanhar e observar a produção medalística ao longo da história da arte vai ver que Caxias teve uma pessoa, Bruno Segala, com uma qualidade assim muito apurada. Ele conseguia fazer não só retratos, perspectivas de prédios, de paisagens, com muita qualidade de realismo, como assim também tem a obra autoral dele nessas medalhas. Né? E que, que é muito singular também, é raro encontrar imagens criadas com, tanto, eh, com tanta paixão e com tanta expressão como ele criou, feita por outros artistas medalhistas. A exposição é aberta a todos os públicos. A diretora do Instituto, Bruno Segala, afirma que, através do projeto Onde Estou, muitas escolas têm visitado a exposição. É, na verdade essa escola, como eu disse, ela, ela participa do projeto Onde Estou, tá? que são agendamentos com 40 escolas do município, tá? esses agendamentos realmente estão completos até dezembro de 2015, mas também a gente tem umas brechas nesses agendamentos, a gente também recebe solicitações de outras escolas, de outros grupos, e a gente na medida do possível tenta estar atendendo essas escolas, né? em horários diferenciados também, mediante sempre agendamento, né? para nós é bem importante. A exposição Terra, Fogo, Metal permanece aberta para visitação até o dia 31 de agosto, de segunda a sexta-feira, entre as nove da manhã e as seis da tarde, no Campus 8 da Universidade de Caxias do Sul. Escolas e grupos interessados devem agendar a participação pelo telefone 4062-9421 ou através do e-mail produção.brunosegala.org.br.